Oi pessoal, aqui é a Ana. Hoje eu trago mais um vídeo de Construct para vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar a como fazer tipo um joguinho, uma fase de bônus, de quebrar os blocos e revelar uma imagem oculta. Eu vou dar o player aqui porque fica mais fácil de explicar, né? Então aqui eu tenho um fundo, né? Tá todo vermelhinho lá. E conforme eu for clicando, ele vai revelando uma imagem que tem embaixo, tá vendo? É legal para fazer fase de bônus e tal. Ou então você pode limitar o número de cliques. Por exemplo, você diz que a pessoa tem direito a 10 cliques. E aí, nesses 10 cliques, ela tem que achar determinado quadradinho que tem um objeto oculto. Enfim, alguma coisa do tipo assim, né? E é isso aí que eu vou fazer. E vamos começar então. Vou fechar aqui, tá? Não. Vou abrir um novo. Vou arrumar aqui o tamanho para ficar um layout, né, assim, só desse tamanho. É bem simples, a gente vai usar só dois sprites. Então, o primeiro sprite aqui, você pinta, vai ser a cor do fundo, a cor que naquele exemplo lá era vermelho. Vou colocar aqui azul, tá? O tamanho aqui no caso está 250 por 250, eu acho muito grande. Eu vou colocar, deixa eu ver, 100 por 100, tá? Eu acho. Mas aí aqui, depois, se você mudar o tamanho, vai mudar lá os quadradinhos. Então, 100 por 100. Vou colocar aqui o tamanho desse aqui de 50 por 50. Vamos ver como fica. Tá bom. Esse cara aqui, então, eu vou colocar o nome dele de camada, tá? Ele vai ser a camada, vai ser ele vai que vai ficar tipo tudo azul, que vai ocultar uma imagem. Agora eu vou colocar outro sprite. Esse aqui não importa a cor, porque ele vai ficar transparente, tá? Mas por enquanto eu vou deixar ele visível aqui. Bota o mesmo tamanho, no caso lá eu coloquei 100 por 100, então coloca aqui também 100 por 100, tá? Tem que ser o mesmo tamanho do outro lá. E aqui também, ó, 50 por 50 aqui, né? E esse carinha aqui, então, vai ser o bloco. E por enquanto aqui é só isso. A imagem, o desenho, eu vou colocar no final, tá? Vamos só adicionar o mouse. Pronto, agora a gente pode ir para folha de eventos. Vamos começar então. System. On Start of Layout, quando começar o layout, a camada vai ser destruída, tá? Então aquele carinha lá vai ser destruído. Aqui eu preciso fazer um grupo, então eu vou vir aqui, ó, adicionar grupo. Aqui eu vou dar o nome que eu quiser pro grupo, por exemplo, criar camada, tá? É o nome do meu grupo. Aqui, ativo ao começar? Não, você desmarca isso aqui. Então ele não vai estar ativo. Aí o que que eu vou fazer? Ó, sistema, Start of Layout, camada destrói, e aí sim, sistema. Set grupo ativo, vai ativar o meu grupo, no mesmo nome lá, ó, criar camada. Então, primeiro a camada, que é esse carinha azul aqui, primeiro ele vai ser destruído e depois a gente vai ativar o que vai estar aqui dentro desse grupo. Então, vamos colocar aqui agora um subevento, né, dentro do grupo criar camada, que vai ser system, que ó, for. Aqui no name, coloca o primeiro o y entre aspas, tá? Aspas y. Start index 0 e o end index vai ser o Windows height, esse aqui que é a altura, barra a camada ponto height, a altura, tá? Aí agora a gente vai adicionar um subevento aqui, que vai ser agora o x, ó, system for. Agora o name aqui vai ser x. Start 0 e o end aqui, o final, vai ser o Windows Widget barra camada ponto widget. Agora é a largura, né? Então, aqui é a altura, aqui é a largura. Aí aqui na ação é o quê? Sistema cria o objeto camada, que foi destruído lá, né? Layer 0, que eu só estou numa layer. X vai ser, abre parênteses. Loop index, abre parênteses, abre aspas, x, fecha aspas, fecha parênteses, asterisco, camada, ponto, widget, fecha parênteses, mais camada, ponto, widget, barra 2. E no y vai ser loop index, abre parênteses, abre aspas, y, fecha parênteses, fecha aspas, fecha parênteses, asterisco, camada ponto height, que agora é a altura, mais camada
ponto rate barra 2. O que, que a gente fez aqui, ó? A gente primeiro a gente destruiu esse cara aqui. Aí a gente botou aqui que em toda a largura de, em toda a altura dele do layout e em toda a altura do layout, largura e altura, ele vai criar um novo objeto. Então, tipo, vai vir um monte de azulzinho criado em todo o layout aqui, tá? Vamos ver aqui se isso aqui tá funcionando. Deixa eu só botar no Chrome. Não, não tá. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Esse grupo aqui, criar camada, ele precisa ser um subevento dali do System Start of Layout, tá? Tem que arrastar ele aqui pra dentro. Ele vai ser um subevento dessa parte aqui. Vamos ver agora. Ah, tá vendo? Agora ele já criou, ó, os quadradinhos já estão tudo um do lado do outro, bonitinho. Em toda a largura e em toda a altura tá tudo bonitinho lá, né? Agora, deixa eu diminuir aqui, agora fora do grupo, não estamos mais no grupo que é criar camada, tá? Agora é outro evento. System, EveryTick, o bloco, setPosition, posição do mouse, ponto, mouse, ponto, x, mouse, ponto, y. Aí, outro evento, quando o bloco is overlapping another object, o objeto camada. Então, quando o bloco, né, estiver sobre o objeto camada, o bloco set position to another object, do objeto camada, tá? E aí, vamos adicionar um subevento aqui. Um subevento que é quando o meu mouse é on click, né, quando é botão left mesmo, né, quando o mouse aqui então for clicado, a minha camada destrói. Vamos ver aqui. Ó, então criou ali. É, tá destruindo, só tá imenso, né? Vamos ver aqui o que, que a gente errou. Deve ser os tamanhos aqui da vida, 50 por 50. Deixa eu ver esse cara aqui. É, 100 por 100, era pra eu estar mesmo. Vou dar um pause aqui pra eu descobrir o que, que é, pra não ficar um vídeo grande, tá? Já volto. Oi, pessoal, voltei. Então, né, a gente tá aqui com esse probleminha de que estamos quebrando um quadradão gigante, né? Já sei o que, que aconteceu. Aqui, ó, no bloco, clica aqui duas vezes, é aqui, ó, no ponto de colisão, tá vendo? Tá assim no bloco, você diminui assim um pouquinho a colisão dele, tá? Coloca assim mais ou menos, ó, tá? Sim. Aí agora, quando a gente der o player aqui, ó, ele quebra só o quadrado mesmo, tá? Perceba que dá pra ver, quando ele quebra, eu consigo ver o quadrado rosa aqui, tá? Então, por isso que depois a gente vai botar esse quadrado transparente, só pra não ficar aparecendo esse aqui. E aí, pra gente finalizar aqui, vamos então colocar uma imagem, tá? Aqui, ó, não mexi não, tá daquele jeito lá, só mudei aqui o colisão. É, eu vou vir aqui na internet, tá? Eu separei aqui uma imagem, né, Scooby-Doo, que eu gosto de Scooby-Doo. E a gente vai adicionar aqui um sprite. Ctrl-C, Ctrl-V. Nosso Scooby-Doo. E aí, assim, eu vou jogar ele lá pra trás, ó. Z ordem, né? Vou botar ele lá atrás. Vou arrumar aqui. Deixa eu ver aqui uma coisa se a... É, tá. Tá vendo? Então, agora, olha, ele ficou lá atrás. E conforme eu vou clicando aqui, eu vou revelando a imagem, tá? Como eu falei, esse rosa aqui, que é isso aqui, esse rosa aqui, a gente pode deixar ele invisível, porque aí ele não aparece, né? Então, ó. A gente vai clicando e vai revelando a imagem que tem lá atrás, tá? Bom, então era isso o vídeo de hoje, é uma coisinha meio simples, né, mas é legal, como eu falei, pra fazer uma fase tipo bônus e tal. É isso aí, então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, beijos então e até a próxima!